want greatness, you have to focus and dedicate yourself. It takes motivation. It takes attitude. It takes work. Performix provides patented clinical ingredients in a pharmaceutical-grade delivery system. Precision Terra Intelligent Lead Technology controls time release to get you started, keep you going, and finish strong. Performix. Drive beyond what you thought was possible. Aqui estamos em Viva M de Latino.tv TV com a ganadora campeona absoluta overall, Sandra Pintos, não? Michele da Silva Pinto. Michele da Silva Pinto, não vou esquecer esse nome porque já é pro, a FBB Pro. Parabéns para você. Como? Parabéns. Obrigado, muito obrigado. Aqui é a FBB Brasil representando. A gente está representando aqui a FBB Brasil num campeonato. É minha segunda participação. O ano passado eu participei e fiquei em terceiro lugar. E esse ano o overall é meu, Procar. Sim, muita luta, mas já conseguiu. Sim, valeu muito a pena estar aqui novamente. Sim, Brasil está levando muito troféu agora. Sim, muitos atletas, né? A gente está com muitos atletas aqui e todos eles guerreiros merecedores. E a grande maioria está levando troféu para o Brasil. Que parte é brasileiro? Como? De que departamento do Brasil você é? Eu sou de São Paulo. Paulista, outra paulista. Ontem ganhou um paulista, menos Zique, o absoluto. Agora, Michele. Sim. Você tem alguma mensagem para aquelas pessoas que estavam apoiando você? Sim, com certeza. A todos, né? A família, primeiramente a Deus, o meu namorado, minha família, minha mãe, meu pai, todos os amigos e seguidores de Instagram, Facebook, todo mundo que me acompanha. Conseguimos, galera. Estou levando para vocês. Só que é de vocês também. Seus próximos passos, quem siga para você? Agora tem que estudar, né? Ver. Foi tudo muito rápido e surreal. Um choque total. Um choque. Eu estou chocada ainda. Não sei ainda em qual participação, em qual próximo meu campeonato. Mas com certeza vou brilhar muito ainda nos palcos. O que você acha que você fez a diferença entre você e outros rivais? Bom, eu acho que o carisma, o sorriso, carisma, a presença de palco, estar feliz por estar aqui nesse momento e subir nos palcos com os brilhos nos olhos. Isso fez total diferença. Mas, mesmo as pessoas que agora estão vendo a televisão, a MD Latino TV, onde eles podem conseguir você nas redes sociais? Sim, é Facebook, Michele da Silva. E o Instagram é Michele Bela Fera. Eu sou a Bela Fera. Bela Fera! Ah, ok. Já falou. A última mensagem para as pessoas, as meninas que estão pensando em entrar no mundo de Women's Figure, Body Fitness. É uma categoria, uma divisão bastante difícil. Uma mensagem para essas pessoas, para que motivam? Bom, é que nunca desistam dos seus sonhos. Acredito que tudo é possível. Agradeça sempre, todos os dias a Deus e batalhe e lute pelos seus sonhos. Tudo vale muito a pena. Recorda-nos, quantos anos tem em sua carreira como Body Fitness Figure? Esta é minha terceira participação. O ano passado eu participei aqui nesse palco, fiquei em terceiro lugar. Fui para o Arnold Classic Brasil, terceiro lugar. Arnold Classic Europa, segundo lugar. E agora Ohio, primeiro lugar, overall. Quarto ano, um overall. Ver esse troféu, já valeu. Arriba Brasil. Brasil. Até a próxima, nunca deixe de resistir. Tchau, bye. Tchau. Excelente.